Só pra cá, né? Pra esquerda aí, barata. De vez, barata. De vez, porra. Acelera que ela vai embora, porra. Abaixo ali, que ali vai ter um açougue da porra, velho. Bora por aqui. Thank you.
sai daqui, pô. Aí não passa não. Tá na frente, Arnaldo! Tá outra lá, eu vou cortar, vamos outra lá, que a gente foi forte. Aí o Rio pulou, acabou a partida. E agora? Aumenta mais. Quando aumenta mais a lenta, beleza? Aumenta mais. Peraí, então, aumenta aí. Aí na hora que para, morre. Quando ele para, morre, né? Não segura, né?